Bom, a gente vai falar com moradores aqui da rua Santa Helena, aqui na cidade de Rialma. Qual o setor aqui mesmo? Como é que é o nome do setor? Setor Planalto. Setor Planalto, né? Uhum. Bom, vocês entraram com em contato com a redação do Jornal Populacional, uhum, para mostrar aqui a situação, né, digamos, desta rua aqui. Realmente está uma situação complicada. Fala pra gente aí a indignação de vocês. A indignação nossa é o seguinte, porque a rua aqui era boa, né? Agora, depois que eles veem e fazer a rede de esgoto, eu nunca pus o carro tranquilo na garagem mais, que ficou um buraco aqui, ó. Rebentaram aqui a calçada, tudo. Fez esse buraco aqui, lugar que rebentou a água, o canal d'água. E eu não posso pôr o carro mais na garagem. Ou seja, muito barro? Muito barro aí, ó. Olha o barro. Isso aqui é só a terra, no caso afundou aqui? Isso aí é só a terra mesmo. Eles veio e arrumou a água aí. Em vez de pôr um asfalto aí, não pôs. Pôs, foi terra. E a gente pode observar que... várias partes estão dessa forma, né? Várias são partes. Dessa situação, né? Inclusive o meu, eles não deixaram o lugar de eu canalizar a rede de esgoto para jogar no meu banheiro. Eles não deixaram a boca. E você? E o meu caso é que eles quebraram toda a minha calçada, vieram e remendaram um pedaço e não terminou de consertar a calçada, né? Que eu acho um descaso. E o fato deles, não só aqui como em outras ruas aí para cima, de não lavar a rua após reformar, né? E qual que é a empresa que tá fazendo essa obra aqui? Ah, eu não sei te falar não sabe, quem né? é a empresa, não. Qual que é, não. E vocês tiveram que pagar R$300 para poder limpar a rua? Pagamos R$300 para lavar a rua. Os moradores reuniram e pagaram para lavar a rua. E tá difícil de entrar aí na garagem? Isso, porque a minha calçada tá só quebrando, né? Se eles não vierem arrumar, a gente vai ter que arrumar. Só daqui a uns dias não tem nem como pôr o carro para dentro. Ou seja, o que é que as autoridades venham... Vem arrumar o que eles bagunçaram. Que eles falaram que ia cortar, que o que quebrasse ia arrumar. E eles não fizeram. Como é que é seu nome? Edneuza. Edneuza de quê? Queiroz. Edneuza Queiroz, morador aqui dessa rua Santa Helena. Aqui na cidade de Rialma, no setor Planalto? Isso. Setor Planalto. Inclusive a minha aqui, ó, estragou a calçada e quebrou o muro, uma placa do muro. Aí você Além quer que entrada, eu que queria eles que eles consertassem, recuperassem do jeito que estava, né? Certo, a gente vai levar então até as autoridades, a prefeitura ou o órgão competente, para ver o que fala, né? Que eles vão, que solução que eles vão dar para essa situação, tá bom? Como é que é o nome do senhor? Joaquim Pires Santana, conhecido por Zico. Por Zico, né? É. Então tá aí, gente, a indignação desses moradores, né? Para ver. A gente vai levar o caso até as autoridades para saber que pé vai ser tomado aqui nessa região. Certinho? Certinho.